Que lugar magnífico! Nunca tinha vindo aqui antes. Que lugar magnífico! Cólera do Dragão! Se eu te conheço bem, deve ter um bom motivo para ficar ao lado de Asgard nessa luta. Se bem que... tanto faz. Ora, ora, ora! Agora você vai pro chão! Ondas Inferno! Amaldiçoar o destino? O fato de ser o primeiro a lutar com você é a maior sorte pra mim! Mesmo que eu não possa derrotá-lo, esse ataque vai ser significativo para os Cavaleiros de Ouro! Será a base necessária para construir a sua derrota! Game! Meu Cosmo! Execução Aurora! A Agulha Escarlate tem o poder de causar uma ferida superficial, pequena e imperceptível, mas a dor interna vai além da imaginação de qualquer criatura viva. É como se o veneno mortífero do escorpião estivesse correndo por todo o seu corpo. A pessoa que é vítima do ataque da Agulha Escarlate só pode esperar um dos dois destinos: a morte física ou a morte mental. E vamos descobrir o resultado antes que os 15 pontos da constelação do escorpião sejam atingidos. Meus caros espectros, como foram capazes de vir até essa casa de vidro no meu rosto reflete a entrada? Para o outro mundo, direi a última palavra e irão direto para o além! Rendição divina! Ora, vejam só, uma Amazônia em minha casa. A casa de peixes, a última casa. O que você quer aqui? É proibido ficar aqui. Você é a única Amazona que eu não consegui conquistar aqui no santuário. Você tem uma personalidade forte. Ah, mas essa rosa negra aqui me lembra você. Eu, Vianor de Gêmeos, irei mostrar a vocês agora a imagem das estrelas se despedaçando! Desapareça com as estrelas! Eu sou Atlas, o Cavaleiro de Touro! Sou Atlas de Touro, o cavaleiro mais forte do santuário. Você não irá passar da minha casa. Tem razão. De nenhuma forma eu posso me opor a ele. Mas... não significa que deixarei que passem! Caia no sono, envolto em luz! Extinção Estelar! Não verá minhas presas na velocidade da luz! Relâmpago de plasma! Relâmpago de plasma!